Quando a gente se conheceu, Camila falava muito da maternidade e acabou aflorando algo que existia, mas estava escondidinho ali. Uhum. E a gente logo foi buscar qual maneira a gente podia fazer para realizar esse sonho né, da maternidade. Fui pesquisando em todas as redes sociais duas mães, quais eram os tipos de tratamento. A, gente, a Camila também teve é, uma indicação de uma clínica, a gente passou em consulta, fomos em outra clínica e aí foi onde tudo aconteceu a gente entendeu quais eram os caminhos que davam para seguir né uhum. tratamento adoção mas como eu queria muito engravidar eu queria viver essa experiência a gente optou por fazer a fertilização in vitro e foi tudo fluindo para dar certo né e aí como vocês falaram foi um processo rápido né porque às vezes tem gente que faz a fertilização mas demora demora Sim. muito tempo para conseguir para vocês foi um processo até que é. desde que vocês conheceram até tomarem essa decisão e é. a mim. É, primeiro que a gente entende que era para ser, né? Ah, da ah. nossa crença. O tratamento durou aí, acho que oito meses. Desde o primeiro exame, que é uma batelada né, de exames. muito. Uhum, é, muito. E até todas as etapas, que são etapas, né? Você só passa para a etapa seguinte uhum. se aquela etapa ali cumpriu 100% com o exame, com o estar no tal nível de tal hormônio, por exemplo. Sim. Então, é um teste, também costumo dizer que é um teste para o seu amor, para a sua relação conjugal, porque Sim. muita ansiedade, frustração ou não, né? Espera hum. um novo ciclo e tal. Então, é. oito meses e depois é, deu certo de primeira, né? Que diz que também contrapõe um pouco a estatística, que normalmente precisa de mais algumas tentativas. Sim, é. Era pra ser mesmo. Era pra ser. O Benjamin já tava aí querendo ouvir. Já. Tá, e a gente falava, inclusive, que o Benjamin ia vir. Quando a gente falava de maternidade, era sempre... Já falava do Benjamin. O nome, ah, com o nome. Que legal. A gente visualizava ele muito forte. Tanto que é que a gente fez a sexagem com oito semanas. E aí, a Camila tava no Rio, eu liguei para ela. Aí eu, vamos abrir o resultado do exame. E na hora que eu olhei assim, né, que era é, masculino, eu... Não conseguia nem falar, porque, eu... gente, a gente sabia mesmo. Foi uma confirmação muito grande de que a gente sentia, que a gente sabia, a gente já foi criando ali aquela realidade do Benjamin vindo, né? É, foi legal porque a gente tinha dificuldade, Fabi, até de escolher aquela famosa listinha de nomes, nomes para menina. Uhum. De tanto que era forte pra gente, que era o Benjamin. Uhum. A gente listou várias vezes, até hoje falar qual seria, a gente não sabe dizer. Uhum. É... Então, quando chegou a sexagem o impacto que a gente teve não porque era o Benjamin mas porque a gente, o impacto da gente saber que aquilo que a gente sentia ah, era ai. real de ser ele, entendeu foi bem ai, legal foi. eu já não foi assim não eu achava que eu ia ter um menino mas eu queria muito eu assim eu, eu sempre quis ter uma menina hoje eu quero ainda, ainda quero um segundo filho mas para mim hoje se for outra menina show se for um menino show porque eu vou passar por, por todas as experiências mas assim eu sempre tive a ideia de ter dois filhos e que um eu queria que fosse menina né então, mas eu tinha certeza que o primeiro era menino, meu marido também. A gente já tinha até nome se fosse menino. E aí, quando veio menina, eu falei, caraca. Foi ao contrário, sim. sabe? Eu falei, meu Deus, eu tinha certeza que era menino. Não tinha nem nome ainda pra menina. A gente começou a pensar. E aí, foi ao contrário. Então, é, a gente tinha essa certeza e a gente errou. <laughs> é, tudo pode acontecer, né? Sim, sim. 50 a 50. É isso que é legal, né? As histórias, né? De é, diferentes, cada um os é. caminhos, uhum. né? sim. Cada um passa por uma experiência. É. E durante a gestação, para você, como que foi de sintomas? Assim, você teve muito enjoo, ficou muito cansada? Até 14 semanas foi bem intensa essa parte de, de náusea. Eu não uhum. cheguei a, a vomitar nada, mas tive muita náusea, muita. Essa fase parecia assim: meu Deus do céu, se for assim até o fim, tô perdida, né? Viveu uhum. a base de água com limão gelada e açaí. Um gelado, que era o que descia. Era a única coisa que descia. Eu tinha muita fome e muito sono. Então, era assim, passando mal. teve. Eu me lembro um dia que eu tava passando muito mal e com muita fome. A Camila, fecha o olho, eu vou lá embaixo fazer uma coisa para você. Eu não sei se você lembra, mas aí lembra? você subiu com um lanche, um, um sanduíche que ela tinha feito. E ela fecha o olho. Ela nem comeu de olho fechado. Direito. E eu comi, querendo passar mal e. <laughs> Mas com tanta fome que eu queria comer muito e não dava para comer nada. Uhum. Mas acho que foi o máximo. Foi só assim. isso. Ela teve... Depois, foi... ao longo da gravidez, os outros, os outros meses foram bem tranquilos, tirando a fase da pandemia, né? Que aí é, vocês não foi de passar mal, fase. mas é, foi uma parte chata da gravidez ser fechada ela dentro de casa. Ela teve uma intercorrência que ela. Acho que ela abstrai quando vai contar as histórias. <risos> <risos> com oito meses, Ai. eu. Minha mãe lá em casa, minha mãe mora em Minas, né? Então, eu estava aqui. E aí, lá embaixo, começando a Paula vou tomar banho. A gente tinha médico à tarde. Banho, banho, minha mãe lasca lá. Minha mãe foi embora. Aí, Paula, você arrumou, entramos no carro, no meio do caminho. Ela, então, quero te contar uma coisa. <laughs> eu acabei de tomar um tombaço no box. Disse, o quê? Como assim, um tombaço? Um tombaço. Caí de... com tudo. Escorreguei. Eu não caí, sei como que elas não escutaram. Bunda no chão, um barulhão. Ai. Fiquei caído um tempo. Um mocinho, assim, fiquei louca, né? Enfim, aí, quando a gente estava indo para o médico, mesmo, fez o tração, estava tudo ok, mas foi isso. E <laughs> a pandemia, que a gente. Em janeiro, março, quando fechou, a gente estava aí com três, quatro meses, né? Então, o grosso da gravidez foi uhum. na pandemia. Foi muito tranquilo, porque ficamos nós duas numa bolha dentro de casa. Sim. Então, era toda a energia que o neném recebia e ela era só nossa ali, é, né? né? Em algum momento, a gente tentou filtrar de muita informação, só negativa, né? Óbvio, por causa do Covid, a gente me é, assisti muito Netflix, Besterol para uhum, poder não passar estudo a gente teve esse cuidado é, e onde foi começou todo o processo de estudo de leitura para entender né as alterações biológicas sim. não biológicas comportamentais que a gente Paulo sempre foi muito curiosa, muito estudiosa então foi uma característica forte da gestação a nossa bolha né sim. é a gente blindar um pouco para negatividade e já um começo de estudo Sim. Uhum. É. é, e tem, teve essa vantagem de vocês estarem ali mais juntas, mas também tem a questão de. Sei lá, na, na gestação a gente imagina que a gente vai se encontrar com os amigos e aí não ter essa oportunidade de vivenciar isso, né? De... Isso foi muito muito frustrante uhum. mesmo. Eu sofri muito até hoje é uma coisa que eu fico muito sentida de pensar porque eu tinha assim, nossa, vou desfilar o meu barrigão por aí, usar Sim. umas roupas bem bonitas, mostrar para todo mundo que duas mães podem ser mães, né? Assim, desfilar mesmo era um motivo era não é né um motivo de muito orgulho para gente Sim. porque foi um processo ali pra gente chegar naquele momento de estar com o barrigão é, e, e aí nós, fechada em casa. É né? E fechada em casa, você não fica, eu não ficava me arrumando, me maquiando, com roupas. <laughs> nem dava para comprar roupa de grávida, não tinha, as é, lojas estavam todas fechadas, não tinha uma roupa que me servia, não tinha uma loja aberta para comprar. Foi bem no início, né? É. Foi, foi no baque mesmo, ninguém sabia o que ia acontecer, a gente tinha muito medo mesmo, né? Queria se se preservar e preservar as outras pessoas. Então, essa fase foi muito delicada, tanto que no, quase para o fim da gravidez, acho que com sete meses eu falei, a gente falou com o obstetra se ele permitia a gente ir para poços para a gente encontrar a família, porque eu queria muito que a nossa família visse o barrigão, é. né? Visse bem de na eles barriga. eles receberam a notícia que a gente estava grávida no final de dezembro e acho que viram a gente um pouquinho em janeiro, e não viram mais. É, então, não viram vira o processo da barriga dela crescer. Sim, sim. E ele falou, vai. Toma todos os cuidados, mas vai, porque eu sei que vai te fazer bem, porque você está sofrendo muito. E a gente foi. Foi aí super bonitinho, foi. porque a cidade estava fechada. A minha cidade, a nossa cidade do Minas, fez aquelas barreiras, né? Para não uhum. entrar e não sair uma cidade turística. E o meu sogro furou a barreira, fez um esquema, buscou a gente não sei aonde, trocou de carro, pulou aqui, troca, vai dali. Muito louco isso, para ser filme, né? Cada uma num carro, meio escondido, se parar você fala não sei o quê, toma esse comprovante de residência, tipo umas coisas assim, pra gente Por poder mesmo. chegar e visitar nossos pais, olha que, loucura. olha que loucura. Mas deu certo, todo mundo acabou que encontrou com a gente, né, quem a gente queria muito que visse, deu certo, foi bom. E depois a gente fez um último passeio, né, também. Que foi o único. É. A gente foi no Jardim Botânico aqui. E só. Ela realizou o sonho de desfilar a barriga, pôs um top na Nike, um sorte <laughs> de esporte, que era o que tinha. Que não tinha é. roupa, não tinha. E aí, de top, shortinho ali, só eu tirei umas fotos dela. Foi. Uhum. É legal que ficou de história pra contar, né? Mas sim, foi sim. esse o evento. Não, sim. e graças a Deus a gente teve saúde, né? Acho sim. que não. Não teve nenhuma intercorrência é, ali, é, né? Não, não pegamos Covid, nada grave, né? E, e aí ele nasceu nesse meio da pandemia, já tava podendo ter visita em hospital, não? Como que tava? Porque teve várias fases aí, Sim. assim, né, da galera. Foi quando liberou visita, mas a gente também não contou para ninguém que tava liberado visita, a gente não queria, assim, a gente aí é, era arriscado, <laughs> né? É, a gente <laughs> não queria muito. colocar ele em risco, é... é... E eu tentei parto normal. Então, eu fiquei muitas horas em trabalho de parto. Fiquei 25 horas em trabalho de parto e fui para uma cesárea. Fomos, né? Não foi só eu, Camila lá, firme e forte. Fomos para cesárea. Então, eu estava exausta, eu tava maluca, para falar a verdade, né? Eu fiquei louquinha depois que ele nasceu um tempo ainda, anestesia e tal. Então, a única pessoa que foi, foi minha irmã com o marido dela. Porque moram aqui e ela ficou muito preocupada por conta de todas as horas e foi lá dar uma mão, um suporte. Mas a gente não. A Alessandra, minha colega de trabalho. É, a Alessandra foi, foi. e só. só. E aí depois Sim, em só. casa, mas também a gente foi muito radical com isso. A gente tinha muito medo de é pegar. Ainda, tá, ainda tava numa fase bem complicada, né? Tava. Porque quando a minha filha nasceu, que já tava começando a aliviar, a melhorar, assim. Hum. E ainda ainda tinha muito medo, né? Porque... Beber recém-nascido, sem vacina, Sim. enfim. então... É, não tinha vacina. Não, ainda é. eu, eu fiquei desesperada, Fabi, porque quando a gente chegou no hospital e começou o processo de vai nessa consultório aqui, esse exame aqui e tal, é. eu tive que, nesse meio do caminho, fazer o teste de COVID e que, se desse positivo, ia eu não entrava. Uhum. Eu fiquei, nossa, indescritível, assim, Foi. o medo, né? Uhum. Eu que louca. Vocês acabaram de assistir um pedacinho desse episódio aqui no canal de cortes, mas se você quiser assistir o episódio completo, tem link aqui embaixo na descrição. Tem lá no meu canal do YouTube Fabi Santina e tem também nas plataformas de áudio, mas tá tudo aqui na descrição. Vai lá assistir.